Olá, meus amigos do seu, do meu, do nosso. Meu nome é Pedro Henrique. Este canal é o Tio Pedro e este quadro é o Desenhos Inesquecíveis. E hoje trazendo um desenho muito legal que eu adorava assistir, né? Tá aqui na data de estreia dele. É o desenho Dom Drácula, exibido pela extinta TV Manchete. Para quem não sabe, o Dom Drácula é um desenho japonês, né? Era um desenho do vampiro super engraçado. Aliás, dublado pelo ator já saudoso Paulo Pinheiro, né? E também dublado pela atriz e dubladora, diretora de dublagem também, Miriam Fischer, que dublava a filhinha dele, a Sangria, né? Então, o desenho ele teve estreia no dia 5 de abril de 1982 e teve seu término no dia 26 de abril de 82, também no mesmo mês, né? Então, teve oito episódios, quer dizer, oito episódios, claro que não foram só oito, né? Mas deve ter. Bom, foram, aqui tá dizendo que é oito, né? Então, vamos lá, que eu vou falar um pouco mais do desenho para vocês. Bom, como vocês podem ver, tá aqui a figura do Dom Drácula, né? Que era dublado pelo Paulo Pinheiro. E o Dom Drácula era uma coisa interessante esse desenho. Eu vou mostrar um trecho de desenho para vocês. Era uma coisa interessante por um seguinte. Ele era um vampiro que não metia medo em ninguém, né? Ele não assustava ninguém. E ele era perseguido pelo caçador de vampiros, professor Van Helsing, que era engraçadíssimo, né? Tinha o mordomo dele, que era o Igor, né? E, assim, eram histórias engraçadíssimas, né? Tinha uma moça que ela foi encantada, né? Virou um monstro, né? A Blonda, que vivia perseguindo Dom Drácula. E um morcego, né? Que era muito engraçadinho, que contava a história do filme. Eu esqueço agora aqui o nome do morcego, agora eu não me lembro mais. Mas assim, o desenho era muito legal, o desenho era muito bem feito. E eu vou mostrar um trechinho do desenho para vocês, tá bom? Sugar o sangue de muitas mulheres bonitas como você. Não tenha medo. Thank you.
gosto muito de sangue. Meu paizinho também gosta muito de sangue. Você quer conhecê-lo? Papai, papaizinho, o que aconteceu, papai? Eu estava sonhando. Deve ter sido um pesadelo horrível, não é mesmo? Estava sonhando com aquela mulher horrorosa, ela queria me agarrar. E estava pedindo insistentemente que eu sugasse o sangue dela. Eu espero que isso nunca se torne realidade. Olá, pessoal, cheguei. Vocês não me conhecem, mas eu me chamo Yasuo, o morcego. Recentemente ouvi dizer que Dom Drácula, aquele Drácula snob, apareceu em Nerima, onde é o meu território. Bem, ele aqui é um estrangeiro, mas eu não. Eu sou aqui do Japão, mas mesmo assim, espero que vocês gostem dele assim como eu gosto. Tchauzinho! Bom, como vocês puderam ver aí, esse desenho da engraçadíssimo Dom Drácula. Eu adorava esse desenho, gente, dá vontade de ver tudo, né? Mas enfim, foi só um trecho aqui para vocês sentirem o desenho. Se vocês gostaram, compartilhem suas redes sociais, deixe aquele joinha maroto, beleza? E compartilhe, viu, gente? Muito obrigado, um beijo carinhoso no coração de todos e partiu!